por um lugar onde nunca nenhum kart cross passou. Maluco Dani e Henrique. Vamos ver, boa sorte pra vocês, tá? Deus ajude. Passou mesmo. Vai lá, galera. Carlos! O Droner! Vem pra cá, Carlos! Show, isso companheiro! Aí, vai que vai! Oh.
tá engatado ainda. Tá bom pra você ou quer mais? Se for pra frente, você vai virar um submarino. Não vai dar trabalho, meu filho. Vou lavar ele, ó. Lavando. Lavar, recolizou. Aí, Thiagão, você não veio, trouxa. Já congelada? Congelada nada. Meu, tá puxando a gente aqui, ó, de pé. Vou lavar, senão minha mãe, ó. Ah, moleque! Acho que a gente molhou toda a toalha. Vambora que alguém vai cair ainda que eu vou ver. Pegar a cachoeirinha e vão deitar lá. Thank you.
de 5 litros ali, o corote. Últimas filmagens, porque tá acabando a bateria. Isso aí, galera, só lá amarelo.